E vamos lá, começar mais um vídeo, 441, novo território. Aqui é a cozinha, aparentemente. Aí eu faço tipo pontes pra eles. Aqui quase deu ruim. Aqui eles vão subir tudo reto. Faz a ponte. Faz a ponte aqui já. Aí desce aqui. Aí anda reto. Sobe aqui. É ponte. Sim. Então, antes a gente viu a animação morrendo com fogo e é, já era. É, a ponte tá do outro lado. Cadê? O cozinha promete ser bem complicado. Fechamos as pontes já feitas. Pega a ponte dali pra eles caírem. Aí a gente sobe. Faz a ponte daqui. Faz a ponte daqui. Desceu, subiu. O problema é que eu não vi o controle. É realmente esse? É realmente esse. Aqui eu não posso andar a ponto, porque senão o chão se desfaz. O chão se desfaz só quando eu ando? É só quando eu ando. Legal, ou seja, agora que eu vou. Ah, eles estão presos pelo menos. Opa, pronto. Acho que ficou legal esses canos aí. Aí, vamos ver a porta se abrindo. Novamente a gente desce. Essa animação aí vai ser bem mais longa. Pra fazer o quê, né? Colocar ela inteira. Já que eu tô cortando só os loads e algumas tentativas falhas. Além de quando eu tenho que jogar tudo de novo. Mas vão até aqui, vão bater, voltar. É loop. Ah, vamos analisar. Na teoria, as outras caixas. E quase fez todo o caminho para eles. Só faltou uma caixa aqui. É que aí no caso só faz um outro loop. Que obviamente eu não vou fazer isso porque, bem, aí eu posso acidentalmente acertar eles. Aqui não faz muita diferença. Na verdade, ó, pronto, ganhei. Agora tem que ver então como jogar mais uma caixa aqui para baixo. Opa! É, se eu cair já era, eu não subo de novo. A caixa tá bem aqui em cima. Bom, derruba aqui pelo ponto mais óbvio. Desceu. Ah, tá! Esqueci daquilo ali. É, não importa se eu morro, se eles morrem, mas é isso. Eu só tenho que jogar a caixa aqui de algum jeito. Ah, deixa eu ver, tem algum lugar pra me matar? Faço as outras fases rapidinho. É, na verdade não tem fogo. Eu tô achando que eu tô preso. É isso. Será que eu não morro de queda? Será que não adianta soltar eles? É. É, eu vou dar load ali na key password e é isso. Então, de novo, porque sei que já estão em loop ali, não faz tanta diferença. Vou soltar aqui, depois a gente já fecha, porque eles têm que passar. Aqui eu já libero, para eles só descerem. Agora aqui, vou deixar tudo feito de preferência. A gente tem que ir pra lá. Isso aqui eu tenho que pisar na ponta. Opa, eu já não volto de novo. Aqui, vou deixar aberto. Aqui é só não fazer besteira. Eu vou ficar em cima da caixa, só pra dar sorte. Ó, todo caminho. Ah, é. Agora sim tá certo. É só liberar eles. E a porta tava mais em cima. Então deixa eu subir aqui e esperar. Ficar olhando aqui. Ainda bem que eu lembrava o password. Tá aí. Todo mundo salvo. Realmente vai ser sempre essa animação mais longa? Realmente vai ser sempre essa animação mais longa. É. Fazer o quê? Um 42 completo. Agora eu levo 43.
Já começa no estilo. Vou mandar isso pro outro lado só pra garantir. Nossa. Comecei bem. Ah, eu tenho que fazer cair algumas caixas aqui. Como? Eu não sei. Verdade seja dita, aqui não faz muita diferença não. Eu consigo fazer cair uma. Aí eles estão em loop, isso já me ajuda. E uma vasinha grande esse, né? A cozinha tá complicada. Aí ficam em loop eterno. Eu já vejo que essa caixa aqui não faz diferença. Deixa eu dar a volta por baixo. Acho que eu tenho que fazer cair todas as caixas aqui. Pronto. Com a queda disso, formou uma grande quantidade de caixas. Tá, eu espero que isso funcione. Lá, desceu. Deu não. Deu, mas eu entendi, eu entendi. Por exemplo, caiu mais alguma caixa por aqui. Oh, vou pegar ele só pra ver o que que acontece. Eles batem ali e todos se matam. É. Ah, tem que fazer cair duas caixas aqui. E as duas estão só empurrar. Ah, deixou ele esperando. Pronto, começaram a cair. Agora vamos ver como é que eu vou fazer isso. Será que eles têm uns bigodes, chefe? A melhor forma de eu fazer isso aqui é derrubar duas caixas. Aí eu empurro pro lado e eu acho que eu depois coloco mais uma. Eu espero que funcione. Já tem duas caixas. Beleza? Vem aqui. Volta. Vou dar toda a volta agora aqui pra baixo. Acho que vai ser mais rápido. O controle tá aqui, né? Nossa, eu já falei de novo. E aí? Realmente, eu tenho que acionar o controle antes. Caga. Fazer o quê? Matar eles de novo, rapidão. Olha esses detalhezinhos. Tá. Mas já estão presos ali em loop. Aqui, de novo. Coloca as duas caixas. Aqui é bom deixar assim já. Verdade, eu consigo fazer derrubar uma caixa ali e anda, não faz diferença. Aqui deixa eu já deixar isso aqui certo. Agora sim. Sobe. Desce. Onde é que as caixas estão? Beleza. Mas vamos ver se vai funcionar. Vem aqui, vai empurrar. Vai empurrar assim. No caso passou reto. Funcionou? Não, não funcionou. Ficou preso. Não adiantou. Eu tô na última vez de qualquer jeito, eu vou ter que ver outra forma então de resolver isso. Vai ser tão lógico. Tão lógico. Sendo que não funcionou. Então, isso é a resposta. Tem outra saída. Não tô me sentindo muito, muito burro. Não tô me sentindo tão burro que eu vou me matar agora. Nem me matar eu consigo. Só pra mostrar a fase desde o início. Bom, primeiro eu vou pegar aqui. Essa aqui também. Ali estão. A parte do fogo foi acidental. Ao invés de ir até essa porta aí, o que eu tenho que fazer é muito simples. Pega essa caixa, coloca do outro lado. Pronto, eu do fogo resolvido. E olha só. Porta! Eu tenho que fazer destruir isso aqui também e já era. Agora eu só tenho que esperar. Porque eu acabei perdendo uma vida, mas eu espero não fazer falta. Vou passar mais a fase 44, aí eu vou liberar outro password, pelo menos. Tá.
Pronto, finalmente passei essa fase aqui. Cheguei até a pesquisar no YouTube pra ver se eu encontrava a resposta e adivinha? Eu não encontrei. De qualquer forma. Tava porta mesmo? É que agora eu tenho que descobrir onde sair da fase. Tava aqui embaixo? Eu acho que não. Fiquei tão focado em tentar resolver o problema que eu acabei esquecendo de um outro problema. Como é que eu vou prosseguir agora? Eu não duvido nada que esteja atrás de uma das caixas, então vou começar a estourar tudo. Será que vai as duas ao mesmo tempo? Não, só uma. Pronto. Essa aqui eu sei que não tá atrás. Tá, tem essa aqui. Eu vou explodir por cima mesmo. Tomando cuidado ali, né? Será que tá aqui embaixo mesmo? Eu só esqueci. Ah, tá ali. Ok. É fácilzinho de chegar. A gente pula aqui, aciona e pronto. Aí, agora eu rolei na fase para encontrar a minha saída. É? Enquanto a fase mais difícil foi a 43. A única fase que chegou ao ponto de eu pesquisar a resposta e não encontrar. Então, contador de pesquisas vai ficar zerado, porque pesquisando mesmo, o máximo que as pessoas vão é até a fase 40. Ou seja. É, cara. Você praticamente é o primeiro canal no YouTube a ter todas as fases. Ah, deixa eu já virar aqui porque eu já vi o fogo do outro lado. Vou bater na parede, vou voltar e vou ficar presos. Com eles presos eu já vejo mais à frente o que eu tenho que fazer. Nossa! Essa é uma desgraça. Eu consigo juntar os chefes? Eu vou tentar manter todos eles juntos. É, não vou conseguir. Vou mandar ali. É, eles estão mais agrupados. Pronto. Juntar o máximo possível. Olha. Calma. Ah. Aí foi troll. Não, eu trolei aqui. Porque, ó, vai subir os quatro. Aí eu tenho que esperar o último ainda. É, da próxima vez eu não vou trollar nisso, não. Eu vou diretão mesmo. Ah, será que eu consigo chegar ao outro ponto rápido? Ah, não. É, mas é só isso, praticamente. Ah, vamos voltar então no início da fase e não ficou lá dessa vez. O jogo mais óbvio. Chegou aqui. Esse ficou meio espalhado, isso é zoado, mas. Vamos lá. Como é que eu não posso seguir pelo caminho? É as novidades do caminho que se desfaz quando eu piso, porque esse caminho não aguenta o peso do protagonista. É, trabalhou bastante. Ah, pronto. Vou nos pulinhos mesmo. Agora sim, corre. Sobe. Pronto, liga aí. Vou abrir aqui. Agora é só encontrar a porta, que eu acho que tá aqui perto. Ah, não tá desse lado, não tá desse. Ah, tá aqui. Eu não tinha visto, admito. De qualquer forma, vamos lá. Esse aqui mais um password. E esse password é. É o counter. Eu não sei o que é. De qualquer forma. Vamos para a próxima fase. Ah, vai começar com ele subindo. Ah, estou em loop. Ponto. Coisa em loop. Já vi onde está a minha saída. Ah, uma porta para ser explodida. Não é aquilo. Aí eles vão subir a escada, no caso. Então o que eu tenho que fazer é calcular o meu pulo. E não foi nem um pouquinho bem calculado. Estou dando toda a volta aqui. Aqui eu não posso andar, ponto. Tá. Eles iam ficar presos, é. Ai! Ai! Aí, deu. Beleza, essa aqui não foi tão problemática assim. Agora eles voltam a seguir todo o caminho. Já tá todo mundo salvo. Agora eu me jogo aqui.
Daí, bem mais fácil. Vamos para a próxima fase. Será que na próxima área, a área azul, vai ficar com uma transição ainda mais longa? Algo ainda mais longo do que eu fazer toda aquela animação de adeus e me jogar? Nossa, olha essa coisa! Só jogar eu já odiei. Y. Eu sei lá o que que eu faço aqui. Ah tá, segurando o Y me segura ali. Ah, mas e agora? Ah, eu já vi. Ah, deu. Ah, do outro lado. Eu não tinha reparado. Aí eu vou tentar terminar o caminho com ele. Acontece, eu. Assim, eu não interajo. Aqui ele fica preso, pelo menos. Aí a última vida. Aí fica meio zoado também calcular assim as coisas. Deixa eu só dar uma analisadinha. Ou cair. Ah, vai andar aqui e vai explodir. Tem que fazer aqui grande por cima. Ou seja, solta essas caixas. Aí eu tenho que fazer cair mais uma caixa. É, que é essa daqui. Opa! A gente tem que mover aqui e aqui. Ver se tem mais alguma falha. Aí desce. Pronto, caminho aberto. Aqui tem que deixar virado. É isso. Eu tô na última vida, então é mais fácil de me matar. Pronto. Ah, vamos lá, tem que ser rápido. Ah, sério? Eu não me segurei. Eu já perdi tempo aqui. Eu já falei essa. Eu tenho que entender melhor como é que se segura ali. Pronto. Ah, sobe. Foi um. Dois. Aí eles ficam presos aqui e eu começo a resolver mais à frente, que é assim que eu gosto. Aqui pra eles não voltarem, porque senão vão ser amassados ali. Ok. Aqui não tem como, eu tenho que deixar cair. Pode deixar aberto direto também, para o caminho ficar aberto. Agora aqui. Tira. Tira aqui também. Agora vamos seguir toda a caixa. Ok. Fecha aqui. Libera o caminho e acredito ser isso. Ao final tava mais em cima, né? Tava estranho isso aqui, eu não consegui acionar. De oxigênio. Na verdade, né? Faz tempo que não aparece alguma coisa com água. Faz alguma fase que a água fica subindo. Ah. Realmente, não tô vendo o final. Embaixo? Ah, não. E. Se não encontrar, eu começo a destruir as caixas. É, passei aqui. Do outro lado, realmente, vou ter que destruir as caixas. Que é o único lugar que eu tô conseguindo pensar. Mas esqueci de ser bem pro início também. É, dá pra ir as duas ao mesmo tempo? Não, só uma. Nossa, olha o fogo. Não, não tá aqui. Tá aqui? Ah, tá aqui. Legal, né? Eu comecei vendo o final e eu já esqueci. Desce. De qualquer forma. Mais uma fase passada. O cachorro da tigre acabou deixando a transição meio feia. Então vamos lá. Aqui eu já não posso andar reto. Ponto. Abrir o caminho. Aqui eles ficam presos, só que tem um detalhe muito importante, eu não posso avançar. Ah, o bom é que eu já analiso mais à frente, que eu tenho que inverter aquela alavanca. E é, ok. Vou ficar no chão só pra garantir. Ah, eles estão seguindo. Droga. Ou eu avanço, ou eu troco aquela ou a outra, mas agora já era. É uma questão de tempo.
Eu poderia ter ido avançando e vendo o que tinha mais à frente, mas agora já era, eu tenho que esperar esse cara se matar. Eu só não me mato porque eu tenho mais uma vida. Aí é bom usar essa vida pra tentar entender o que eu tenho que fazer com exatidão. Ah, já em todo mundo. A primeira parte é de boa. Pronto. Segunda parte. Tem que ser rápido pra chegar do outro lado. Pronto. Vocês já ficam presos. Por isso, por isso eu posso avançar. Eu vou subir aqui. É legal, mais um desses caminhos. Consigo ver? Consigo. Legal. E vira aí e sobe. Passando. Acho que é provavelmente pra conseguir voltar. Nossa! Eu demorei pra entender. Mas beleza, eu sei o que fazer. O que eu tenho que fazer é voltar nessa fase. É. Ah, vamos nessa. Esperando todo mundo passar. Não lembro se foi essa fase aqui que eu parei. Acho que foi. É que eu tinha feito uma pequena pausa pra comer porque eu tava precisando. Comer uma coisa leve e vamos lá. Beleza. Aqui porque é mais rápido. Alto. Agora vou da frente. Esse aqui é bem complicadinho, mas vamos nessa. Vou esperar todos eles passarem. Todo mundo junto, só pra me ajudar. Passou. Tá aí. Até que tá tocando até meu alarme da água. Deixa eu só terminar essa fase, que eu já paro com ele. Tá, peraí. Onde é que tava mesmo a saída? Tava lá pro início, né? Tomara que seja pelo início. Se não tiver pelo início, é. Já era pra mim. Cadê? Não. Aquele momento que eu com certeza já devo ter passado e nossa. Eu falei na fase só porque eu não encontrei a saída agora. É, eu vou me matar e passar isso aqui de novo, já aparecendo na saída de preferência. É? Que triste. Pronto. Agora é aquilo, eu não vi onde está o final. Então só uma possibilidade que eu vejo. Atrás de uma dessas duas caixas. Vamos já pular pro outro lado. É, tá bem aqui. Eu tinha que pisar no fogo, né? Eu tinha que pisar no fogo. De qualquer forma, vamos pra próxima fase. Aí, level 47, que é complicadinho, completo. Agora level 48, que vai ser ainda pior. Ah, essa aqui. Ah, tá! Vou ficar longe do fogo e eu já vi o que não fazer. Acionar o primeiro é certo. O problema é desligar ele. Tá, então, ó, já aciona aqui. Eles sobem aqui, batem, sobe. Reto. Ah, aqui. Eu tenho que mover a caixa. Beleza. Bate aqui e eles ficam presos por enquanto. Tá com eles presos, eu já tô vendo a saída. Tomara que eu lembre. Ah, não, mais um desses caminhos. Deixa eu ver. Aparentemente eles vão reto e ponto. Tomara que seja isso. Ah, então eu vou só esperar e rezar. Ó, gente junta, né? Os quatro chefes. É claro que eu tô sem vida e a próxima fase é a fase do password. É, normal isso, hein? É, vamos lá. Eu consigo passar essa fase aqui de primeira, que eu acho bem difícil. Eu consigo mais um password, aí eu tenho que refazer todas essas fases de novo. É, isso é só ruim pra mim, porque vocês eu corto. Ponto. Ah, tá. Bater aqui, vai voltar, vai bater. Beleza, tá em loop. Já me ajuda. Acho que todos vão ficar em loop.
Eu posso até detonar aqui a caixa. É realmente, tem que salvar todo mundo. Vou detonar então essa caixa. Aqui. O que eu tenho que fazer para ele chegar do outro lado? A gente tem que estourar aqui, aí eu vou ter todo um trajeto para fazer. Então chegando ali. Tá, vamos lá. Pronto. É, mas é isso aí, eu tenho que agora esperar todos eles chegarem. Beleza, eles estão presos aqui. Ajudou. Agora é só virar e já era. Tá aí, fasezinha foi até de boa. E agora vamos ver o próximo password. Fazer a última fase desse vídeo. E aí eu começo o próximo, logo na sequência. Aí a senha. É Denis com dois N's. Vamos lá, fase 50. Aqui eu já tô mais sossegado. Eu odiei essa corda. Ah, eu soltei e agora eu tô indo. Ah, beleza, eles estão em loop. Já me ajudou. Ah, vamos liberar. Eu é que tem que liberar na hora certa. Só, por exemplo, tá indo um mais na frente que os outros. Ah, sobe. Aí eu tenho que esperar novamente. Todo mundo ir. Tem um ponto que eu vou me atrapalhar por causa disso. Não, teve mais um loop. Beleza, por enquanto não tá tão complicado assim. A história. Todo mundo passar. Beleza. Sobe. Eu já virei e é isso. Não foi tão complicado assim não essa fase. É bom fases assim. Eu não lembro de onde é que tá a minha saída. Ah, tá ali. Pronto. Agora eu vou. E acabou mais um vídeo.